filha da puta. Arrepi! Arrepi! Arrepi, fraco! Titinho! Atreta, fraco! Atreta, fraco! Vai ter que ir na bunda, né? Atreta, quarata! A quarata, fraco! A quarata, fraco! A quarata, fraco! Tô de você! A quarata, fraco! A quarata, ruga! A quarata, quarta! Bate em quarta! Cosa? Bate em quarta! Bate em quarta! Eu tô estranho!